Um lindo Natal pra todos e um ano novo feliz. Tá, agora é. Me traga um pudim de milho. Me traga... É pudim de figo. É um doce de figo. Você nunca me disse pra memorizar a letra toda. Se pelo menos tivéssemos a partitura. Desculpa, eu... Tudo bem, Dan. Foi um acidente. Dá pra esquecer a partitura, por favor? Essa hora já deve estar longe daqui. Não se preocupe, eu... vou ver a letra no meu celular. Nós estamos caracterizados. Cadê a integridade? Oi! Ai. Nossa, gente! Adorei os figurinos. Desculpa, ainda não estamos aceitando pedidos. Ah, é que eu trabalho na Gene Urbano. Eu tenho um pedido feito pelo Dan. Você tá com dor de garganta, né? Uhum. Limão, gengibre e mel. Vai cantar que nem um tenor rapidinho. Bom, ele não vai alcançar nenhuma nota assim. As partituras? Problema resolvido. E... bengalas doces. Não. Isso não faz parte do meu pedido. Ah, não. São meus presentes pra você. São festivas, deliciosas e dão bom hálito, então... todos ganham com a bengala doce. Posso fazer mais alguma coisa? Você não gostaria de pedir uma música para nossa abertura? Alerta Gênio Urbano. Na verdade... Nessa festa de magia, fa-la-la-la-la-la-la-la, tem amor e alegria, fa-la-la-la-la-la-la. Natal em Nova York. Está, Vermont? Tá... levando. Você ainda não botou os pés na rua, não é? O resort tem comodidades maravilhosas. Mãe... faz o boneco de neve, vai esquiar. Boneco de neve? É que eu odeio pensar em você se escondendo desse jeito, filho. Eu não tô me escondendo, mãe. Eu tenho... prazos. Você tem trabalhado sem parar nos últimos anos. E por mais que eu goste de me gabar do meu filho no clube, o mais perto que eu cheguei de ver você ultimamente foi lendo seu nome nos mais vendidos do New York Times. Pois é, esse é o preço do sucesso. Pense bem e vem passar o Natal comigo. Uma visitinha. Ah, mãe, eu não sei se eu vou, eu... Como é que eu vou saber que você tá bem? Eu tô bem. Não precisa se preocupar comigo. Eu sei que essa é uma época difícil pra você sem a Sally Ann. Mas ela iria querer a sua felicidade. O acidente... Tá bom, tá legal. Olha só, mãe. Eu te amo, tá? Eu também te amo, meu filho. Mas eu queria que deixasse as pessoas entrarem na sua vida. Te vejo no Natal. Não, eu... eu só tenho mais ou menos um minuto antes de pegar o amendoim pra Mitzi. Eva, já podemos contratar pessoas para ajudar a realizar desejos. Não temos mais que fazer tudo sozinhas. Eu sei, mas ela foi minha primeira cliente e ela acabou virando uma amiga. Bem, mais do que uma amiga, na verdade. Ela é como uma mentora para mim. Além disso, gosto de ver a expressão das pessoas quando o desejo é realizado. Então, algum dia você vai ter que desacelerar e realizar seus próprios desejos. Como é agora que estamos ficando conhecidas, não é hora de desacelerar. Você tem que ouvir os desejos do seu coração. E aquele banqueiro? Ele já era. Ele nunca me ligou. Ou retornou as minhas ligações. Cara, você é a pessoa mais meiga que eu conheço. Eu não entendo. Não era pra ser ele. E foi bem melhor assim. Esse feriado vai me manter ocupada. Eva. Eva, o amendoim tá prontinho pras festas. Ah, obrigada, Harriet. Oi, você já tá pronto pro Natal? Ah, tudo bem. O Natal é nossa alta temporada. Mas aí é que tá o problema. A gente tem um ótimo negócio, mas não pode tirar folga. Ainda mais durante as festas. E de quem foi a ideia de fazer todas aquelas promoções de Natal, hein? Se eu pudesse te conceder um desejo de Natal, seria romance. Aí, talvez um dos nossos clientes possa te apresentar pra alguém. Claro, Paige. Só que nenhum cliente tem tempo pra encontros. Por isso que contratam a gente. Feliz Natal! Eva! Como está a correria do Natal? Oi, Mitzi. Tem alguém aqui que tá muito empolgado pra te ver. Oh, olha só esse garotinho! Oh, meu Deus! E
Eu trouxe um presente de Natal adiantado. Oh, não precisava. Você sempre me surpreende. Ah, é fácil. Quando você ama seu trabalho. Mas me diga uma coisa. Papai Noel estava com um elfo novinho e bonitão ajudando ele? Não, o Papai Noel estava trabalhando sozinho. Ah. Por quê? Tá interessado? Eu posso pegar o contato dele pra você. Ah, não. Escuta, eu sei que o Natal está chegando e que você está muito ocupada, mas eu pensei, você teria tempo pra mais um pedido gênio? Poderia me ajudar? Pra você, é claro. Eu estava ao telefone com o Lucas. Ele vai ficar nas montanhas de Vermont até o Natal. Isso é ótimo. Isso é. Mas ele tem passado por uma fase difícil nos últimos anos. Eu quero fazer um Natal especial para ele este ano. Eu adoraria ajudar. No que tá pensando? Uma cobertura? Não é só uma cobertura. É uma cobertura na Quinta Avenida. Estão me pagando para ficar no Upper East Side. Ah, Feliz Natal, gatona. Pode ser que fique meio caótico por aqui. A Mitzi quer que eu decore o apartamento, cuide da casa, prepare comida e congele para quando ele voltar. Peraí, como assim ele? É a casa do filho dela, é Lucas Blade. Não brinca. É, ele vai ficar fora até o Natal. Para tudo. Como é que pode estar tão calma? O sobrenome Blade não te lembra nada mesmo? Lucas Blade, mulher! Ah, sei. Você não faz ideia, né? A mínima ideia. O autor famosão de ficção policial. Eu não leio essas coisas, tá bem? Eu gosto de dormir à noite. Tá, bom. Você é a única. Do planeta. Aí, tem certeza que pode fazer isso de boa? É que a gente já tá correndo sem parar aqui. Eu vou dar o meu jeito. Pelo menos se eu tiver na Quinta Avenida, vai parecer que eu tô de férias. Peraí, você não vai ficar no seu apartamento? Pode alugar. Tem uma lista de espera pra apartamento mobiliado. Ah, tudo bem, claro. Se isso ajudar alguém, tudo beleza. Bem. Beleza, vai pra casa pegar suas coisas. Tem certeza? Sim, certeza. Uma cobertura me aguarda. Ah, tá. Pode se afastar? Você tá embaçando o vidro. Ah, tá. É... claro. Jason. Oi. Lucas, parceiro, achei que você estava enterrado num monte de neve. Não, ainda não. Nova York está morrendo de saudade. Quando é que você vai voltar? Então, eu acho que só depois de terminar o meu livro. Ah, é isso que eu gosto de ouvir. As vendas e o marketing estão implorando por qualquer coisa. Você pode mandar umas páginas? Alguma pista sobre a história? É, eu adoraria te ajudar, mas eu... eu acho que ficar jogando migalhas não é a melhor estratégia para esse livro. É que eu acho que é melhor se o livro for, tipo, apreciado como um todo. Seus fãs estão bem empolgados com esse livro, Lucas. É, eu também tô. Maravilha, meu chapa. Manda ver, mete bronca, de volta ao trabalho, os ímpios não descansam. Mande as páginas o mais rápido possível. Tá legal, assim que eu terminar o livro. Assim que estiver pronto. Lucas, Lucas, Lucas... socorro. Oh.
Seja bem-vinda. Obrigada. É, boa tarde. Fala sério. Essa portaria é maior do que todo o meu apartamento. Eu posso ajudá-la, senhorita? Ah, nada de senhorita. Eu sou a Eva. Eu vou ficar na cobertura do Sr. Blade. Ah, sim, é claro. A Mitzi me disse. Bem-vinda a Nova York. E o senhor é? Charlie. Charlie McDean. É um prazer te conhecer, Charlie. A gente vai se ver muito nos próximos dias. Por quanto tempo vai ficar em Nova York? Bom, na verdade, me mudei pra cá no ano passado. Quer dizer, pro Brooklyn. Ah, o Brooklyn é Nova York. É, mas parece um mundo bem distante daqui. Ah, oh, você vai adorar a Quinta Avenida. Me avise se eu puder fazer qualquer coisa pra melhorar sua estadia. Ah, na verdade, vai chegar uma árvore de Natal amanhã de manhã. Será que pode me ligar quando ela chegar? Com certeza. Ótimo. Por aqui. Dá pra perceber porque precisa de ajuda. Quem é que gosta dessas coisas? Talvez eu goste. Olá, Lucas Blade. Pode chamar a polícia? Eu tô na minha própria casa. Ava, uma bengala doce. Alguém com meu talento pode transformar qualquer coisa em uma arma. Peraí, você é o Lucas Blade? Sou, e você vai pra cadeia. O quê? Eu tenho cara de ladra, eu vim cuidar da casa. Escuta, se eu fosse uma ladra, por que eu ameaçaria chamar a polícia? Porque é a desculpa perfeita. Quando percebeu que tinha alguém aqui, foi a melhor maneira de parecer inocente. Eu sou inocente! Olha, a Mitzi. A Mitzi me deu as chaves. Olha só, a gente pode resolver isso. Liga pra sua mãe e ela vai explicar tudo. Tá bom, eu ligo. Pera. Não. A Mitzi te envolveu nisso? Sim. Ela me contratou pra decoração de Natal. Eu sou de uma empresa de eventos. Tá legal. Então me dá o nome do seu chefe e o número pra eu poder ligar e eu aviso que não preciso dos seus serviços. Eu sou a chefe. Você devia ligar pra sua mãe e explicar pra ela por quê. Tá em Nova York e não em Vermont. Tá legal. Tá bom. Quer saber? Tá óbvio que houve a maior falta de comunicação aqui. Só vai embora. Tá legal? Sabe, a Mitzi tá me pagando pra cozinhar e decorar esse apartamento com o melhor do Natal. E por acaso você é algum tipo de elfo? Concierge do Natal. É, contratada pra decorar e atacar indivíduos desavisados. Bom, na verdade, muitas pessoas contam com a minha ajuda nessa época do ano. Me pedem pra fazer decoração e comprar presentes. Tá, eu não preciso que decore a minha casa. Escuta, eu não sei porque você não tá em Vermont e isso não é da minha conta.
Mas o meu negócio é fazer o trabalho que a sua mãe me contratou pra fazer. Eu não vou embora a menos que ela me mande. Então eu vou decorar a sua casa, encher o seu freezer e depois... eu vou. Eu sei que podemos chegar a um acordo e conviver um com o outro. Agora tá me chantageando. Você é o quê? Uma super fã? Não. Eu não leio livros com capas assustadoras, não. Olha, eu não tenho pra onde ir. Eu já aluguei o meu apartamento. Mas você não tem um namorado, família, alguém pra incomodar? A minha família mora em Wisconsin e, bom, os sogros da Paige estão na cidade. Pode parar por aí, eu não tô a fim de ouvir sobre os sogros da Paige. Por favor, me deixa ficar. Eu mal vou estar aqui durante o dia e, quando eu estiver, o máximo que eu vou fazer vai ser o jantar. Tá legal. O quarto de hóspedes é subindo a escada à direita. Faz seu trabalho e só não me incomoda. Como ele toma café? Acho que ele não devia jogar fora um convite pro baile Floco de Neve. Nunca se sabe quem pode encontrar. Comprou na fazenda do John Thompson de novo? É claro! E pegamos a sua meinha pra colocar lá no topo. Eu queria estar aí com vocês. Por que tá sussurrando? Eu tô cuidando de uma casa, mas teve uma pequena confusão. E o proprietário tá aqui e ele não tá muito feliz com a minha presença. Vai dormir na casa de alguém que não conhece? Não tô gostando disso, Eva. Mãe, tá tudo bem. Ele tem zero interesse em eu ficar aqui. Eu tô na casa de um cara tipo Scrooge. Mas ele não é mau, é só meio triste e solitário. Quer que eu fale com ele? Eu falo. Não, pai. Eu sei como me cuidar. Não, tá tudo bem, eu juro. Ele é filho de uma das minhas clientes favoritas. Ele só precisa de um pouco de ânimo. Então, quando é que vocês vêm? Já compraram as passagens? Querida, nós sentimos muito. Estamos arrasados, mas não podemos pagar a viagem esse ano. Mas nós já... Isso aí! Embrulhamos todos os presentes. Sim. E vamos levá-los ao correio hoje. Bom, eu tô com saudade. Mas é... tá tudo bem, eu vou estar bastante ocupada mesmo. Vamos te visitar no verão, com piquenique no Central Park. Isso, e não se esqueça. Vamos ligar pra você na manhã de Natal pra te acordar. Assim que a Rena se for. Bom, eu vou levar os presentes de vocês pro correio assim que amanhecer, pra que recebam a tempo. Estamos tão orgulhosos que você tem a sua própria empresa. Você faz coisas tão boas pras pessoas. Se alguém pode tornar o inverno brilhante e alegre, é você. Amo vocês. Também te amamos. Feliz Natal pra mim.
E o Papai Noel chegou, é festa de Natal. A neve já se vê no chão, branca, fofa e fria. A lua brilha lá fora, com um frio de congelar. E lá, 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 lá. Bom dia. O que você tá fazendo me espionando desse jeito? Eu não tô te espionando, eu só tava te chamando. Ah, fones com cancelamento de ruído. Eu não queria te incomodar com a minha música. Então decidiu me incomodar com a sua cantoria desafinada? Não, é que eu uso música de Natal e eu não consigo me controlar. É impossível não cantar junto. Eu não consigo trabalhar se não ouvir meus próprios pensamentos. Então chega de música de Natal. Entendido. Ótimo. Tá. Eu sou a Eva, por sinal. Eu sei que a gente começou com o pé esquerdo ontem, mas é melhor sermos educados. Aqui, eu tenho uma oferta de paz. É que você não tinha nada fresco na sua geladeira, então eu pensei que uns morangos seriam uma boa. Eu não tomo café da manhã, mas obrigado. Tá, mas eles não são pro café da manhã. São pra acompanhar os bolinhos de hortelã. E dá pra comer em qualquer horário. Só que eu me oponho, moralmente, a comidas com temas festivos. Ah, que isso? Acabaram de sair do forno. Tudo bem, ok. Se você vai ficar aqui, é uma coisa. Mas você não pode ficar só cozinhando e... Tá bom, e se eu fizesse um peru de Natal pro jantar? Com purê de batatas e recheio, cenouras assadas, molho e tudo mais. Você não comeria nada, nem mesmo um pouquinho? Eu não sei como ser mais claro sobre isso. Eu não quero a energia do Natal. Bom dia, Charlie. Sim, por favor, pode mandar subir. Você já tá chamando o porteiro pelo nome? Lógico. É a árvore. A árvore? Então, ela é um pouco maior do que eu esperava, mas... Quanto mais árvore, melhor. Não. É grande demais. Olha, você tem um espação vazio. Precisa de uma árvore grande. Tá caindo folha pelo chão todo. Deixa que eu limpo depois, não é tão difícil assim. Ei, eu vou te pagar o dobro da taxa pra você pegar isso aí e levar embora. Eu prometi pra sua mãe que enviaria fotos do apartamento todo no estilo clássico de Natal. Se não tiver nenhuma árvore, ela vai saber que tem algo errado. Quer saber? Eu vou fingir que eu nem moro aqui. Tem coisas muito piores no mundo do que uma árvore. Tudo bem, respira fundo. Quando eu era pequena, antes de conhecer meus pais permanentes, eu sonhava com uma árvore de Natal como essa. Tem algo nela que é mágico, sabe? A sua mãe me disse que essa é uma época do ano bem difícil pra você. É, eu tava indo muito bem até você aparecer aqui e transformar tudo em uma terra encantada do inferno. Tá ótimo, Kenny. Será que você poderia colocar um pouco mais pra direita? Bom dia, Charlie. O que achou da árvore? Ah, perfeita. É, bom, o Lucas odiou, mas ele vai mudar de ideia assim que ficar tudo decorado. Eu não sabia que o Sr. Blade estava em casa. O senhor sabe que ele é bem... Eu sei que ele é bem discreto, mas ele não desce ou sobe há semanas. Jura? Uhum. É que ele tava fora e ele voltou rapidinho e... E logo ele vai viajar de novo, então o senhor não precisa falar pra ninguém sobre isso. Principalmente pra Mitzi. Não viu mesmo ele descer ou subir há semanas? Não. O salão principal é bom. Mas você tem algo maior? Eu quero que a Laura fique completamente apaixonada. Tá atrasada. Quem você parou pra ajudar dessa vez? Ela tinha 3 filhos e um deles tava fazendo birra. Então eu só segurei as malas dela por uns minutos, só isso. Eu
Talvez você tenha levado eles pra ver a árvore de Natal. Eva. Ah, não me olhe assim, vai. Tá bom. Que bom que tá aqui. A gente precisa do seu toque mágico. Ai, não. Ele ainda tá empacado. Nada de pombinhos! Estamos no Natal. Ou seja, eu quero pombinhos. Arthur, pra ser sincera, nós todos já tivemos essa conversa. 4 pássaros cantando, 3 galinhas francesas e mais 2 pombinhos. É o que eu imagino. Vai ficar perfeito. Por que pedir a mão no St. James? Leva sua namorada pro zoológico. Oh. Arthur, os 12 dias de Natal é uma ideia muito legal. Mas pode não te oferecer o Felizes pra Sempre que você tá procurando. Eu já paguei a entrada pros tocadores de flauta e o irmão da namorada do meu primo pode nos emprestar as poedeiras. Não, é óbvio que você realmente ama a Laura. Mas você não precisa de 5 anéis de ouro e pássaros de várias nacionalidades pra que esse pedido seja memorável. A Laura sempre sonhou com esse pedido de noivado desde que era pequena. Aposto que ela passou mais tempo sonhando com a pessoa com quem quer passar a vida. Então, deixa pra lá os 12 dias de Natal e vamos focar no dia em que você soube que a Laura era a pessoa certa pra você. Quando nos conhecemos, no Central Park. Por que você não leva ela de volta lá? Peça a mão dela no parque. Isso sim é romântico. Ótimo, ok. Eu quero que vá pra casa e pense em tudo que pudesse lembrar daquele dia. Anote tudo, manda pra nós e cuidamos do resto. Tá bom. Mudança de planos. Ninguém entende mais de romance que a Eva. Tá bom. Expresso duplo. Pra pegar no tranco. Valeu. O Arthur já mandou o pedido de casamento? Não, ainda não. O que tá fazendo? Uma pesquisa pra um cliente. Eva? O quê? Ah. Você tá stalkeando o escritor bonitão? Não. Eu só quero saber mais sobre o estranho com quem eu tô morando. O quê? Achei que ele tava viajando. Ah, é que teve uma confusãozinha e ele tá em casa. Então eu tô ficando no quarto de hóspedes. Ele é tão gostoso na vida real quanto nas capas dos livros dele. Ai, ele é bonito, sim. Obviamente é um escritor brilhante, mas as habilidades sociais dele podiam melhorar. Você foi contratada pra arrumar o apartamento dele, não a personalidade. Não, eu já ouvi falar de autores mal-humorados e com problemas pra socializar, mas ele é tão... ele é tão fechado. A esposa dele não faleceu perto do Natal? Ela morreu. Por isso é uma época do ano difícil pra ele. Eu fiz torta de frango. Quer um pedaço antes de eu congelar? Eu não como torta de frango desde que eu tinha 12 anos. Ah, quando experimentar essa, vai lembrar como é bom. É a rainha das comidas caseiras. E eu também trouxe chá. Não tem especiarias nem nada do tipo. É só chá puro de ervas. Tá, mas eu prefiro o café. Ah, eu já percebi. Mas o chá acalma. E é melhor pra dormir. Obrigado, mas dormir não é pra mim. Tem que comer alguma coisa. Pode te ajudar a impulsionar a criatividade. E o café não tá em nenhum dos grupos de alimentos sugeridos. Por favor, deixa eu colocar na mesa. Tá ficando pesado. É. Entra, vai. Eu tava pensando em dar uma caminhada mais tarde. Você quer ir comigo? Eu tenho muito trabalho. Tá bom, então. Quem sabe amanhã. Deve ser difícil criar histórias tão sombrias e perturbadoras. Ah, não. Na verdade, a natureza humana é sombria e perturbadora. É só ler o jornal. Bom, as notícias só mostram o lado sombrio da vida. Elas não falam sobre os milhões de atos de bondade não relatados que ocorrem diariamente. Como o Agênio Urbano, nós fazemos de tudo para ajudar. Por um preço. Não tá fazendo isso pela bondade do seu coração? É claro que eu tô. Sempre pela bondade do meu coração. Caso contrário, qual o sentido?
Você cobra pela sua bondade. Eu queria poder não fazer isso, mas ainda tenho que me alimentar e pagar o aluguel. Tá certo. Esse é o motivo oculto aqui. A vida não é um romance policial, Sr. Blade. Bom, se você tá procurando um final feliz, não vai ser aqui. Mas talvez possa achar alguma coisa se sair desse apartamento, sabe? As luzes de Natal no parque ficam incríveis nesta época. A minha mãe te mandou fazer isso. Entrar aqui e me irritar com alegria até eu parar de ser rabugento. Bom, uma vez rabugento, sempre rabugento. Eva, eu sou feliz sozinho. Não quero a sua ajuda. A sua mãe tá preocupada com você. E depois de te conhecer e entender você melhor, eu também tô. Entendi. Mas escrever é uma aventura solitária. E pode trazer grandes expectativas. Exige determinação, foco e comprometimento. Mas como você pode escrever sobre a vida se você não tá vivendo ela? Você tá se ouvindo? Já parou pra pensar que você tem algumas visões irreais e alegres da vida? Olha, você pode ser um bom escritor. Mas é péssimo em julgar caráter. Tá legal. Eva, quer que eu chame um táxi? Não, obrigada. Eu vou só dar uma volta. Eu não faria isso se fosse você. Sair sem gorro e cachecol numa noite dessas. Isso nunca vai dar certo. Como é possível se sentir sozinho numa cidade com milhões de pessoas? Nunca se está sozinho em Nova York. Bom, eu vou ficar na noite de Natal. Por que não vem passar o Natal comigo? Aqui. O senhor vai trabalhar no Natal? Vou. Todos os outros porteiros têm família. Eu tiro um tempinho pra mim e depois volto pra cá. Bom, antes eu tinha minha cadela Luna pra passar a manhã comigo. Mas ela faleceu no verão. Ai, eu sinto muito. Uhum. Deve sentir falta. Eu sinto, sim. Mas eu tenho uma pequena lembrança. Não é tão ruim trabalhar aqui no Natal, porque eu sou muito sortudo por ajudar a tornar o dia das pessoas um pouco mais alegre. Quer tomar o café da manhã comigo no Natal? Oh, isso seria maravilhoso. Pode ter outras pessoas também. Eu poderia organizar alguma coisa, um brunch. Pra quem não quiser ficar sozinho no Natal. Essa é uma ideia brilhante. Quer saber? Eu vou ver isso. Vou anotar algumas coisas também. Olha, obrigada, Charlie. Acordada ainda? É, eu tive uma ideia pro trabalho, então eu só queria fazer algumas anotações. Você queria trabalhar aqui porque eu posso... Não. Pode ficar. Eu só vim buscar um pouquinho mais de torta. Eu fico feliz que tenha gostado. Que bom que tá usando a lareira. Todo esse tempo aqui, eu nunca acendi ela. É bom saber que funciona. Sério? Se eu morasse aqui, eu usaria todas as noites. As lareiras têm esse dom de transformar uma casa em um lar. Escuta, eu... Eu sei que eu tenho sido grosso com você nos últimos dias e você não merece isso. Sei que você não esperava que eu estivesse aqui, então... Me desculpa. Eu entendo. Esta é a sua casa e... Você não esperava uma visitante invadindo seu espaço pessoal e... espalhando a alegria de Natal dela pra todo lado. Você é sempre tão compreensiva. Você prefere que eu fique chateada? E alguma coisa te chateia?
Lógico. Muitas coisas me chateiam. Crueldade com os animais. E taxistas que ficam buzinando. E pessoas que tossem sem cobrir a boca. Você quer que eu continue? Não, não, é que... É bom saber que você é humana. E é bom saber que você ainda sabe rir. Tudo bem. Olha só, eu não sou do tipo Scrooge. É, eu não vou me desculpar por quem eu sou. E eu não espero que você faça isso. Eu amo meu trabalho. E eu suponho que você adora escrever, apesar do seu processo parecer torturante. A questão é que... Eu não sei como reacessar a magia que me fez subir nas listas de best-sellers. Escrevi meu livro antes da Sally Ann morrer e agora... Agora eu tenho um agente que quer páginas, eu tenho uma editora que quer um best-seller, tenho leitores que querem reviravoltas surpreendentes e minha mente está apenas... em branco. Por que você escreve? Porque eu tenho contratos, prazos, leitores... Não, não, não. Antes disso, o que fez você começar a escrever? Eu me lembro de ler histórias antes de dormir com a minha mãe, quando eu era criança. Eu ficava tão animado em criar novas reviravoltas para surpreender ela. Tipo... Eu adoro isso. Bom, pode fingir que tá escrevendo para sua mãe. Para Mitzi. E tenta se concentrar em algumas palavras em vez de pensar no livro todo. Tipo, é... Fazer queijo quente em vez de uma refeição gourmet. Queijo quente? Olha, você é uma pessoa muito positiva, sabia? Porque eu prefiro ser o sol e não a chuva. Tá na cara que você não é uma ladra. Embora um criminoso perfeito, é sempre alguém que você menos suspeita. Enfim, é melhor eu... É. Boa noite. Boa noite. Eva? Boa escrita. Noite de Natal. É pra unir as pessoas. Qualquer um que quiser pode vir. Eva, falta só uma semana pro Natal. Há muitas coisas que precisam se encaixar para que isso funcione. Então eu vou simplificar. É, café, doces e bacon. Porque é obrigatório ter bacon no Natal. Isso não é sobre a comida, é sobre as pessoas. E onde vai conseguir o dinheiro para isso? Eu vou usar a grana do aluguel do meu apartamento. Pode pegar as chaves do café se quiser.
no que podemos ajudar. Isso! Uma estrela ou... um chapéu da sorte. O que fizer você sorrir. Crie suas próprias tradições e isso vai fazer com que você se sinta perto de casa. Mesmo quando você não pode estar. No primeiro Natal que passei com os meus pais permanentes, eles me deixaram escolher o topo da árvore. E eu escolhi... minha meia. É que... morando no orfanato, eu não tinha uma meia de Natal, então eu não entendia muito bem a tradição. Quando me perguntaram que devia estar no topo da árvore, eu decidi que devia ser isso. E eles concordaram. E agora nós colocamos uma meia no topo da árvore todos os anos. Então, essa é pra vocês, mamãe e papai. Bom, isso é tudo por hora, gênios. E se você gostou do vídeo, por favor, curta e se inscreva na Gênio Urbano. E eu volto em breve com mais mágica do Natal e também com informações sobre o brunch de Natal. Gênio Urbano, ao vivo. Uma meia de Natal? Eu posso tirar ela, é só pro blog. Não. Deixa, gostei da originalidade. Seus pais adotivos parecem legais. Eles são. Eu tive ótimos pais adotivos na infância, mas é que... nenhum lugar parecia um lar e eu não me encaixava. E o Ron e a Darren me deram isso. Eles são meus verdadeiros pais. Também deu algo especial pra eles. Obrigada. Na verdade, eu te devo um obrigado. Eu segui o seu conselho sobre começar pequeno e escrevi 10 mil palavras. Desde ontem à noite? Uhum. Isso é incrível. Meus parabéns. Valeu. Eu tava pensando em dar uma pausinha e comer um queijo quente. Tá afim de um? Eu tô sim. Se algum dia eu recusar a comida, por favor, chama uma ambulância, porque vai ter alguma coisa de errado comigo. É. Ok. Não toca no queijo. Se ficar beliscando, não vai sobrar nenhum pro sanduíche. Eu só tava vendo se ele não tava estragado. Ah, tá. Eu sabia que você cozinhava. É que os temperos no seu armário te entregaram. Eu cozinhava muito, eu só perdi o interesse, sabe? Eu vi que você recebeu o convite pro baile Floco de Neve, isso é o máximo. Não tô afim de ir. Mas todo lucro arrecadado vai pra caridade infantil. É uma organização maravilhosa. Agora que você conseguiu fluir com a escrita, pode se divertir saindo. Eu prefiro ficar em casa. Não tô falando pra sair curtindo a noite adoidado. É passo a passo. Esquente a sua vida. Olha, ao contrário do que você pode pensar, eu não vou passar o resto da minha vida nesse apartamento. Eu só não posso continuar fingindo que tá tudo bem, que eu tô bem. Você não devia ter que fingir. É por isso que eu fico longe. Até mesmo da Mitzi? Você tem muita sorte de ter sua mãe por perto. Eu daria qualquer coisa para os meus pais estarem aqui no Natal. Bom, por que eles não vêm? Então, meu negócio de concierge está crescendo e eu preciso trabalhar até nos feriados. E eles não têm dinheiro para vir a Nova York este ano, então eles vão vir no verão, em vez disso. Vai ser muito melhor. Podemos ir ao Central Park, fazer um piquenique e ir a Coney Island... O verão ainda tá meio longe. Será que eu sou um livro aberto assim?
Acho que tá mais pra um audiolivro. Espero que esteja curtindo a magia do Natal. Oi, eu gostaria de confirmar a presença em nome de Lucas Blade. Sim, com o acompanhante. I see you around, everywhere I go. At every Christmas party house, with all the people we both know. I'm walking about, at the shopping mall. It seems I see you more than all the elves and Santa Claus. At Christmas time, what if we decide to meet? Let's pick an aisle, let's pick a street. Instead of letting Rudolph drive, let's take the reins this silent night. If all the bells are jingling, we better both start listening. You and I were meant to be. More than just Christmas serendipity. Eu não esperava te ver aqui. Eu pensei em tentar algo diferente. Além disso, a iluminação aqui é meio inspiradora. Ah, obrigada. Então, pelo jeito, o livro tá indo bem. Muito bem. Eu pensei no final perfeito hoje. Eu adoraria ouvir mais, mas eu só vim aqui deixar as compras. Bom, queijo, principalmente. Ah, eu vi a Mitzi hoje. Ela fez um monte de perguntas, mas eu acho que ela não suspeita de nada. Obrigado. Como é que ela tá? Ela tá bem. Eu acho que tá meio solitária. Ela não é solitária. A vida social dela é mais movimentada do que a maioria do pessoal daqui. Pois é, com certeza ela tem mais vida social do que você. Engraçadinha. O que eu quero dizer... É claro que ela é ocupada, mas sabe como é? Isso é diferente de companheirismo. Alguém com quem conversar no final do dia. Entende? Eu entendo. Tá legal, então eu já vou. Você quer que eu traga alguma coisa? Na verdade, eu quero. Eu queria saber se você podia me ajudar com o presente de Natal da minha mãe. Eu quero dar uma coisa bem especial pra ela. Já que ela foi muito além do esperado com o meu. Então... Ótimo. Então vem comigo.
Eu posso te levar em umas lojas ótimas. E você pode escolher alguma coisa pra você. Ah, eu não sei não. Vai ter gente demais e eu odeio ser reconhecido. Passo a passo. Primeiro passo, café. Ninguém vai reconhecer você e usando seu gorro desse jeito vai atrair ainda mais atenção. Você tá ridículo. Oi, eu vou querer 2 mucas, por favor, com chantilly no meu. No meu não. É claro. Obrigada. De nada. Ok, eu pago. Desculpa falar isso, mas eu sou uma grande fã. Tá. Eu vi todos os seus vídeos no blog. Ah, mas que ótimo, eu fico feliz que gostou deles. Você pode fazer um vídeo fazendo a casa de gengibre? Ah, mas é claro, eu vou fazer até o fim da semana. Incrível, muito obrigada. Não quer usar o meu gorro? Não. Não? Não. Não. Ah, olha esse vestido. É lindo. E aí, você ia ficar... Quer dizer, se você gostou, devia... comprar. Ah, bom, talvez o ano que vem. É. Tudo bem. Eu tenho outra roupa pra vestir no baile Floco de Neve. É, você vai ao baile Floco de Neve? Eu vou. E eu falei pra organizadora que você ia também. E por que eu iria? Como você pode ter inspiração preso dentro do seu apartamento? Esse é um passo muito além de uma esquentada. Qual é? Você tá indo tão bem, poxa. Não estamos nos divertindo. Lucas, a vida não é só trabalho. E vai ser uma noite ótima. Vai ser divertido. Estarei bem ao seu lado. Eu serei a sua copiloto pra te salvar de pessoas chatas, manter as conversas leves, festivas e impessoais. Sabe, eu sou muito boa de papo. Ai, eu não duvido que seja. Além disso, eu nunca fui a um baile glamouroso. Por favor. Tá bom. Eba! Qualquer mulher adoraria um presente da bela Mia Diamonds. Você voltou pra ver os anéis de noivado? Ah, não, não. Não, nós estamos procurando um broche. Ah. Ué, o que foi isso? Não é crime admirar um anel na vitrine, é pra isso que elas servem. Uhum. Eu acho que ela gostaria de uma coisa clássica. Aquele ali? Eva? Arthur, veio buscar o anel hoje? Ah, é lindo. Escolha perfeita. Agora só preciso de um lugar que a Laura não encontre. Não põe no lixo reciclável. Nada fica seguro lá. Arthur, esse é o meu amigo Lucas. Muito prazer em conhecê-lo, Lucas. Minha namorada e eu somos fãs demais de você. Obrigado. Na verdade, estamos procurando um presente pra mãe do Lucas. Oh, eu não quero atrapalhar. Quero muito ler o próximo livro. Ah, nem deve demorar muito. Eu vou entregar os murais e a programação do grande dia amanhã de manhã. Ótimo. Muito prazer, Lucas. Aqui está, senhor. Obrigado. Não foi tão ruim, foi? Tô te falando, eu sou uma piloto fora de série. Com certeza é mesmo. Qual você quer ver? Aquele? Então, por que ficar noivo no parque? Bom, o Arthur e a Laura se conheceram no Central Park. Ela estava fazendo um boneco de neve e ele... Obrigado. Ofereceu o cachecol dele para completar o visual. Ah. E o resto é história. Então ele contratou você para escrever o pedido dele? Lucas, o Arthur só precisa de ajuda para focar todo o amor dele em um gesto gentil sem aves domésticas. É uma longa história. Mas eu tenho algumas ideias, só que eu não curti muito nenhuma delas.
Bom, e que tal eles irem ao parque pra fazer um boneco de neve? Aí ele entrega pra ela coisas diferentes, como roupas, legumes, galhos. E aí, no final, faz o pedido. Ok, isso é perfeito. Quem diria que haveria um romântico enterrado aí dentro? No fundo, em algum lugar. Não, eu sou apenas um humilde escritor com talento pra prever a natureza humana e traçar inevitabilidades. É que você planeja pra quando não puderem viver um sem o outro. Eu escrevo pra quando não puderem mais viver um com o outro. Ah, que isso? É que eu nunca entendi por que as pessoas gastam tanta energia no pedido. Eu acho que o mais importante é cada passo do relacionamento. Olha só, é um gesto importante. Eva, como seu otimismo sobre o amor permaneceu ileso por tanto tempo? Bom, ele não permaneceu ileso. Eu namorei alguns grandes idiotas. Tá, então isso não mudou sua visão sobre felizes para sempre? Não. Eu ainda acredito no amor verdadeiro sem acreditar que todos os relacionamentos são perfeitos. Assim como acredito em Papai Noel. Ok, mas Papai Noel à parte, por acaso você já se apaixonou? Não. Mas tá na minha lista de desejos. Ah. Então, o tipo de amor que você está procurando não existe. Eu vou provar que você está errado. Ah, eu estou torcendo para isso. O Arthur adorou o seu discurso. Você pode ir por hoje. Ah, ótimo. Na verdade, foi ideia do Lucas. Você conversou com o Lucas sobre o pedido do Arthur? Bom, nós esbarramos com o Arthur quando estávamos fazendo compras de Natal. Vocês foram fazer compras de Natal juntos? Achei que ele fosse meio rabugento. É, mas ele tá começando a melhorar. Fomos na Bella Mia Diamonds. Foi fazer compras de Natal com o Lucas Blade no Bella Mia Diamonds? Não foi nada. A gente tinha coisas pra comprar, então por que não irmos juntos? O que que tá rolando, hein? Ah, você gosta dele. Olha, não importa se eu gosto dele. Ele não tá interessado em romance e eu entendo ele. Já passou por muita coisa. Então somos só amigos. Uhum. Só amigos. Vai. Feliz Natal. Mas nem é Natal ainda. É isso que você diz quando dá um presente de Natal pra alguém. Ah, não precisava. Acho que eu nem preciso de nada. Bom, isso é uma questão de opinião. Ah, você comprou um livro da Jane Austen? Orgulho e Preconceito. Você precisa descobrir um outro lado da leitura. Nem todos os relacionamentos terminam em morte e tristeza como nos seus livros. A história é emocionalmente complexa e, o mais importante, tem um final feliz. E é tudo ficção. Você sabia, Eva, que a Jane Austen nunca se casou? O simples fato da Jane Austen nunca ter encontrado o Sr. Darcy não significa que nunca encontrou amor. Nem tudo é desgraça e melancolia. Tá, deixa eu ver se eu entendi. Você quer que eu escreva suspenses felizes? Poderia ser um novo gênero. Seu próximo sucesso. Ok, então, glacê. Tá um pouco mais fino do que eu esperava, mas eu acho que vai dar certo. Vamos lá. Gênio Urbano, ao vivo. Isso é um desastre.
ajuda! Me ajuda. Será que você pode colocar... Será que você pode colocar glacê naquele canto ali? Só um pouco. Ali? É. Tá bom. Uhum, isso, mais um pouco. Perfeito, perfeito. E pronto. Nós vamos colocar aqui agora. Ali. Uhum. Perfeito. Pronto. Agora pega uma jujuba. Isso. E come. Então, lembrem-se, nem tudo sai de acordo com o planejado, mas ainda tá comestível. Agora, momento da verdade. Tadá! Eu vi o que você fez. Você tá esperando alguma coisa? Tô. É pra você. O que é? Ué, eu não sei. Você... Você tem que abrir. Você comprou? É, você falou que gostou do vestido. Eu gostei. Eu amei o vestido, mas... Lucas... Ah, para. Você me deu um presente de Natal e esse é o meu pra você. Olha, pra um rabugento, você é bem atencioso. Eu só achei que já que vamos ao baile Floco de Neve, temos que estar bonitos. Até mandei lavar o meu smoking. Oh, peraí, você tá realmente me dizendo que tá ansioso pra sair à noite? Ah, não. Não, mas eu sei que você tá. O carro já está esperando. Obrigado. Agora só falta a minha acompanhante. Mas qual será o motivo dela estar demorando tanto assim? Paciência, Sr. Blade. Vale a pena esperar por ela. Você está... incrível. Você também tá. Caprichou no visual. Ei, se solta um pouquinho. Você vai acabar descobrindo como é divertido conversar com outros humanos. Escuta, eu sei que você tá assustado, Não, eu não tô assustado, não. Eu só tô absorvendo tudo. Eu tô bem aqui do seu lado. Sua copiloto. Todas as mulheres estão olhando pra você. É o meu smoke. Olá. Lucas, estamos muito felizes que pôde se juntar a nós. Obrigada por sua generosa doação. Foi um prazer. Você vai ficar ali para a sessão de autógrafos após a apresentação. Ótimo. Obrigado. Vai autografar seus livros? É, para caridade infantil. Alguém me disse que era uma causa maravilhosa. Vamos? Thank you.
Tá gostando das músicas de Natal? Lucas Blade, Mate a Sombra. Autógrafos no baile Floco de Neve. Poxa, olha só. Eu não podia deixar passar nem mais um minuto sem me apresentar à mulher mais bonita daqui. Ah, obrigada. Qual o seu nome? Eu sou Jason. Jason? Guarda esse cartão. Você vai ficar feliz por tê-lo. Você é? Eva. Eva. Prazer em te conhecer. É um belo nome para uma bela mulher. Ah, muito obrigada. Por que está aqui? Bom, ele é o bonitão, eu sou o cérebro, eu sou o dinheiro, então... Ei, Lucas, fala sério. Você já voltou de Vermont? Ele acabou de chegar de viagem. Ah, eu imagino que o livro está fluindo, então. Agradeço a Eva. Oh. Vocês dois estão... Não. É bom te ver autografando, é uma ótima propaganda. Eu não fiz por propaganda. Ah, ele não fez por propaganda. Mal posso esperar pra ler o livro. Vou pegar uma bebida. Tá. Vai lá. Eva, a gente se vê mais tarde. Combinado. Então. Lucas, Lucas, Lucas! Ele parece ser um cara legal. Ah, ele é um bom agente, mas ele não é legal. Ele não é o seu príncipe encantado. E por que se importa tanto com isso? É... Eu só não quero que se aproveitem de você. Olha, eu posso cuidar de mim mesma. Muito obrigada. Caramba. Você chegou cedo? É. Bom, você tinha razão. O Jason não é um cavalheiro. E com certeza não é um homem pra mim. E todos aqueles canapés juntos não dão uma refeição, não importa quantos você coma. Canapés. Olha, eu lamento ouvir isso. Talvez você tenha razão sobre o amor também. E talvez eu tenha mesmo uma visão irrealista do mundo. Eva, peraí, eu acho que quer eu posso estar errado. Você pode estar bem sozinho, mas eu quero compartilhar minha vida com alguém. Eu quero encontrar o amor. O tipo de amor que os meus pais têm. Porque ele não me encontra. Não, dá licença. Eu tenho que preparar um pedido de casamento natalino para amanhã. Chegou a hora. Esse é o seu momento, Arthur. Tá bom? Você consegue. E se você ficar nervoso, só olha pra Laura. E você vai saber o que dizer. Você tá com o anel? Tô sim. Tá bom. Então vai nessa. Fique noivo. Ao mais novo casal de noivos. Tá ficando bom? Tá ficando mesmo. Obrigada. Legal. Olha só, amor.
só mais uma coisa. Espera. Isso não é pro boneco de neve. É pra você. Ai. Sim. Até eu tenho que admitir que foi muito bonito. Eles parecem muito felizes juntos. Acho que você esqueceu isso. E aí, gostou da surpresa? Obrigada. Eu tô doida pra me encolher em frente à lareira e não me mexer até o ano novo. Na verdade, eu tenho uma ideia diferente. Que tal a gente andar um pouco por aqui? Esperei o seu rascunho. Eu terminei. E eu preciso de um tempo longe dele pra poder ler de novo. Você terminou? É, você acredita? Nossa. Acho que foi porque estava bem alimentado. Ah, é que dessa vez eu estava inspirado. Viu? Eu fiquei incomodado com o que você disse ontem à noite. E de todas as pessoas, você merece ter muito amor na vida. Eu nunca ia querer mudar a sua opinião sobre isso. Talvez tenha sido champanhe. Mas eu... às vezes me pergunto pra quem eu faço tudo isso, sabe? Olha, eu sei que é seu trabalho trazer alegria no Natal, mas eu acho que você merece ser feliz também. Você fez isso? Fiz. Eu reservei um motorista. Ele vai levar vocês pra dar uma volta. Obrigada. Obrigada. Eu que agradeço. Se não fosse por você, eu ainda estaria preso na cobertura. Só olhando pro nada. Vai. Vai lá e seja feliz. Nessa época do ano. Eu nem sei como te agradecer. Nós tivemos um dia maravilhoso. Nós fomos patinar no Rockefeller Center e almoçamos no Plaza. Fomos no Empire State Building. Eles estão descansando no hotel agora, mas... muito obrigada. Fico feliz em ouvir isso, é. Eu tava pensando em fazer um chocolate quente e sentar em frente da lareira. Ah, essa noite eu não posso. Mas é véspera de Natal. É, eu tenho muito, muito trabalho pra fazer. O quê? Alguém tem que ler essas páginas? Amanhã? No dia de Natal? Eu acho que não. Vem e faz uma pausa comigo. Eu acho que não é uma boa ideia. Por que você trouxe os meus pais pra cá? Porque eu acho que você merece ser feliz. Então, por que você tá me evitando? Eva, passamos os últimos dias juntos, fazendo tudo, lado a lado. Eu tô bem distraído, eu preciso me concentrar no segundo rascunho do meu livro. Ah, eu sou só uma distração pra você. Não foi isso que eu disse. Eva, Eva. Peraí, onde é que você vai? Decoração de Natal na sua casa? Feita. Comida no seu congelador? Feita. E o seu bloqueio pra escrever acabou. Então meu trabalho aqui acabou. Tá legal, só finge que eu não sei ler as pessoas. Por que tá tão chateada? É sua época favorita do ano. Porque eu gosto de você, Lucas. Eu gosto muito de você. Posso até estar me apaixonando por você. Eu não sei o que fazer.
Minha vida tem mais finais com reviravoltas do que finais felizes para sempre. Eu não sei como dar o que você precisa. Tudo o que eu quero é amar alguém. E que me amem de volta. Pra mim é o Felizes para Sempre. Com certeza eu tô me apaixonando por você e... Eu sei que isso foi rápido e... Talvez seja loucura dizer essas palavras depois de tão pouco tempo, mas... Você me faz feliz. Eu nunca tive que fingir ou esconder como eu me sentia com você. Isso parece honesto e real. Você disse... Diz que eu te faço feliz. Mas como? Sendo você. Então... Admite que você sente alguma coisa por mim e... Podemos passar o resto de nossas vidas fazendo um ao outro feliz. Eu vou te deixar em paz. E vou estar no Plaza com os meus pais. Caso mude de ideia. Eu sempre achei que se apaixonar devia ser mais fácil. Nada na vida é fácil. Verdade. E o amor não é uma exceção. Não. Eu amo ele. E eu tenho certeza que ele me ama. Isso devia ser tão mais simples. Vou matar ele. Querido. Com amor, é claro. Pai. Você não pode obrigar alguém a me amar. Qualquer um que não ame você é um idiota. Nós te amamos, querida. Eu sei disso. Thank you.
Amendoim. Tá bom? Oh, Lucas, querido! Mas que surpresa maravilhosa! Como estava em Vermont? Você sabe que eu não estava em Vermont. Ah, filho, você tá pálido. Andou trabalhando a noite inteira de novo. Tá bom, mãe, eu não sou idiota. Teimoso e de vez em quando errado, mas nunca idiota. Tá bom, por que fez isso? Bom, se você tá me perguntando, então é óbvio que não passou muito tempo conversando com a Eva, não foi? Agora ela foi embora. E eu imagino que era isso que você queria. Então, qual o problema? É que... eu tô super apaixonado. Mãe, como é que eu posso me apaixonar por alguém que tem um retrato com o Papai Noel e um cachorro? A Eva ama a vida, querido, e ela não tem medo de viver. Mas não pode ser tão simples. Seu pai e eu casamos muito rápido. Mas isso foi em outra época. E estamos juntos por várias décadas. Ele me pediu em casamento depois de 2 semanas. Quando você encontra um amor assim, você não pode abrir mão. O amor é um presente, Lucas, e não uma maldição. Ah, olha, eu já estava de saída. Eu tenho um brunch de Natal. Eu tenho que ir. Pro brunch da Eva? Sim. Você gostaria de ir comigo? Eu não sei. Eu acho que estraguei tudo. Eu não sei se eu consigo consertar isso. Ah, querido, tem um aplicativo para essas coisas. Sim! Charlie, conheça o Simon. Simon, conheça o seu novo dono. Simon! Ele é lindo! Meus Olá, parabéns, Simon. Charlie. Olá! Que cachorro bonzinho! Isso é maravilhoso! Olha só como ele é lindo. Como é que você tá? Você sabe que nada pode acabar com o meu espírito natalino. Não com esses cachorrinhos fofos por aí. Mas... mas o quê? Olha o que você fez. Olha pra esse lugar. Você reuniu todo mundo aqui. Eles estão tendo um Natal maravilhoso. E eu tô tentando também. Eu tô tão feliz que os meus pais estão aqui. E você... você é como uma irmã pra mim. Mas tá faltando alguém. Quem se apaixona depois de só umas semanas? Isso é loucura, não é? Não acho. Não tem cronograma pra se apaixonar, Eva. Ah, é um último pedido de Natal do gênio. O cliente precisa de ajuda pra escolher um presente pro amor da sua vida. E rápido. Por que a pessoa deixou pra agora? Já tá muito além da última hora de comprar um presente. Essa pessoa tá disposta a pagar o triplo das taxas. E pediu você. Tá bom. É melhor sobrar bem e comprar a mim, hein? Eu vou cuidar de tudo até você voltar. E aí, a gente comemora de verdade. Tá bom. Você vai sair? Tá tudo bem? Eu só tenho que correr e realizar um desejo. Eu volto daqui a pouco. Eu vou pegar o carro. Charlie, você não tá trabalhando hoje. Não precisa fazer pra isso. A minha gênio do Natal favorita, eu insisto. Não fica assim, ele volta. Não. Seu carro. O quê? E me pediram pra te dar isso. Sério? Ameaça ao coração. Você me deu um livro e agora eu tô retribuindo o favor. Obrigada, Charlie.
Vai! Deixa eu ver de novo o endereço, porque a Bella Mia Diamonds não abre no Natal. Pode ir. Estou esperando você. Lucas. Recebeu o meu livro? Recebi, sim. Eu escrevi pra você. Você queria que eu escrevesse alguma coisa onde todos viviam felizes para sempre. Eu achei que eu estava aqui para um pedido do gênio. Fui eu. Um último desejo de Natal. Olha, Eva, eu... Eu estava vivendo no escuro por 3 anos. E aí, então, você entrou na minha vida com seu sorriso cheio de amor, sua personalidade ensolarada e habilidades impecáveis de decoração. Você trouxe luz para cada canto escuro do meu mundo. Eu quero passar o resto da minha vida com você. Eu te amo, Eva. O meu coração é seu. Para sempre. Se você quiser. É claro que eu quero. Eu te amo, Lucas. Eu te amo. Vamos voltar pro brunch, tá todo mundo lá. Daqui a pouquinho a gente volta. Seu anel aguarda. Ela tá brincando? Você abriu a Bella Mia Diamonds pra mim no Natal? Abri. Vai lá e escolhe o anel que você vai usar pelo resto da sua vida. Feliz Natal, Eva. Feliz Natal, Lucas. Versão brasileira, Unidub. Steps of many busy feet, but there's quite.